Jati, eu só posso estar sonhando, mano. Isso aqui não é real, cara. Rapaziada. Mano, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, tá ligado? Você que é novo, arrebenta o likezão aí, se inscreve aí, mano. Desce no botão aí embaixo aí, já se inscreve, já arrebenta o likezão aí, você que é novo aí, mano. E tamo junto, rapaziada. Mano, uma coisa bizarra, bizarra que aconteceu aqui agora. Eu vou ter que explicar isso pra vocês, mano. Nem eu tô entendendo isso até agora, rapaziada. Nem eu tô entendendo, mano. Bom, mano. Depois de eu ter gravado um vídeo, eu fui lá no site da Microsoft, dar uma olhada no meu clube Fortnite, dar uma cancelada na assinatura, sabe, mexendo essas paradas assim. E eu cancelei, eu esqueci de co cancelar a cobrança recorrente. E nisso, eu não consegui, cancelar a cobrança recorrente, porque tava me cobrando, tipo, 38 conto. Aí, o que que eu fiz? Eu, né, eu fui lá e cancelei, eu vi o histórico de pedidos e cancelei a assinatura do clube Fortnite. Só que eu fiz? Eu voltei pra assinatura do clube Fortnite e tipo assim, eu não gastei nada, tá ligado? Meio que tipo, tinha umas, é meio confuso o que eu tô falando agora, né? Até eu não tô entendendo direito. E tipo, eu não gastei nada, tá ligado? Pode ser que tipo, do clube Fortnite que eu tenha assinado, daquela skinzinha que eu ganhei de graça. Mano, depois eu vou conversar com a minha mãe, mano. Eu vou perguntar a ela se chegou alguma coisa no cartão, mas provavelmente não chegou nada não, cara. Senão ela já teria me mandado mensagem aqui, tá ligado? Eu não tô entendendo até agora, mano. Aí, tipo assim, depois que eu fiz esse procedimento, eu voltei pro Fortnite. E de cara, pum, benefício do clube, 1000 V-Bucks. Pô, valeu, what the fuck, tá ligado? 1000 V-Bucks. Essa parada de clube Fortnite é meio confusa, mano. Me deixa meio confuso às vezes. E tipo, eu não gastei nada, tá ligado? Eu não gastei absolutamente nada. Nada com o clube Fortnite. Eu só cancelei a assinatura e voltei pra assinatura, tá ligado? Meio que renovou sem eu ter gastado nada. Doideira isso que eu falei, né, mano? Mas bora lá, né, mano? Conseguimos desbloquear o passe de batalha do capítulo 4, meu parceiro. Já de cara recebemos a Selena. Mano, já bora equipar a skin aí, mano. Cê é louco, cara. Ô, tô felizão agora, mano. Mano, eu tô feliz, cara. E tipo assim, posso, ó, entrar no clube Fortnite. Eu já recebi essas skinzinhas aqui na máscara. E agora eu recebi o passe de batalha. E tipo, aqui tá pedindo pra lá, tá ligado? Ó, entrar no clube Fortnite. Pra mim, Fortnite, sendo que eu já tenho. Eu achei muito bizarro isso, cara. Nem eu tô entendendo. Mano, eu não tô entendendo isso até agora, tá ligado? Tô processando ainda, tá ligado? Já bora pegar aqui 100 V-Bucks já, mano. É isso. Mano, só saímos no lucro, tá ligado? Só saímos no lucro, mano. Saímos no lucro, tá ligado? É poucas, é poucas. Mano, nem eu tô entendendo isso até agora, cara. Bizarro, mano. Bizarro. Ok, ela tem uns outros estilos dela. Nossa, mano, esse estilo aqui é muito lindo. Na moral. Rapaziada.